Fala, meus queridos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou o Matheus Ferraz e o vídeo de hoje é uma dica bem rápida, tá? É um assunto um pouco diferente, agora falando sobre hardware, né? Eu fiz um unboxing desse teclado que eu estou usando aqui no momento, que é o T-Dagger. É um teclado bem de entrada, né? Para quem quer realmente começar a usar um teclado mecânico, enfim, é uma boa opção, só que tem um porém, tá? A questão dos switches dele. Aqui eu estou usando o switch o Temu Brown, tá? É um switch que ele tem um feedback audível menor do que o Altemo Blue, mas a sensação, o feedback tátil dele é muito bom. O que está acontecendo? Com o passar do tempo, eu acho que faz um ano que eu estou usando ele, mas antes mesmo de fechar esse período, eu já vinha percebendo o que a gente chama de double click, né? Aqueles cliques duplos. Quando você digita, por exemplo, alguma frase, ele vai digitando a mesma palavra mais de uma vez. Eu até coloquei aqui um bloco de notas aqui, não sei se vai dar para vocês verem, mas por exemplo, eu vou digitar aqui algumas coisas, ó. Eu não sei se eu vou conseguir reproduzir bem, mas com o uso padrão mesmo ele acaba complicando, e é bem chato, né? Porque você está digitando e ele fica dando um double clique, né? Enfim, agora não sei se eu vou conseguir reproduzir o problema, mas é tipo isso. Quando eu digito, por exemplo, eu vou escrever qualquer nome, até mesmo uma frase, sei lá, ele acaba indo uma letra repetida, né? E muitas vezes até não indo a letra, eu tenho que apertar mais de uma vez muito forte para poder a letra acabar sendo escrita enfim, seja lá onde eu estiver escrevendo, tá? Não sei se vocês conseguiram pegar a ideia. E eu pesquisei muito a respeito desse problema, e é um problema bem frequente nos switches da Altemo, tá? Então esse switch ele é muito comum, ele é muito frequente, acontece muito com os switches da Altemo. E aí eu pesquisei e vi que realmente são switches são switches de baixo custo, então eles acabam tendo esse problema de forma muito recorrente, né? E aí eu pesquisei muito para tentar solucionar o problema. Eu não queria comprar agora um outro teclado, né? Eu queria ver se tinha alguma forma de corrigir o teclado que eu tenho, até porque eu também gosto dele, ele é compacto, enfim. E aí eu vi que existia a possibilidade de você comprar um switch mais caro, só que você tinha que fazer alguma raspagem do pino, tá? Porque para quem não conhece ainda essa coisa de teclado mecânico, tá? Ó, eu tenho aqui os switches, tá? As teclas, e eu posso remover essas teclas, e aqui embaixo eu tenho o switch, né? O switch, esse carinha aqui, ó. Então ele tem um encaixe, esse encaixe ele deve ser um encaixe exato, tá? Para poder encaixar na placa do teclado. Se não for se não for exato, enfim, eu não vou conseguir. Então eu tenho algumas possibilidades de estar raspando. As pessoas ensinam a raspar a travinha, as perninhas, para poder encaixar, enfim, fazer tipo uma espécie de gambiarra. E eu já estava quase decidido a fazer isso também, tá? A comprar um switch e tal, que seja assim, bem semelhante, um pouquinho mais caro, para poder eliminar esse problema. Mas aí eu vi, cara, um canal, acho que se não me engano foi um ou foram dois canais, que mostraram uma solução muito bacana, que é comprar um switch da marca, deixa eu pegar aqui para vocês, da marca Akko, tá? Eu importei lá do AliExpress e veio bem embaladinho. Já tem um tempo que eu quero trocar esse switch, não troquei ainda porque eu queria fazer esse vídeo para vocês também, e realmente se der, já dá o feedback, né? Se vai dar certo, como é que foi
a experiência, tá? Ele vem bem protegido, vocês percebem que a caixa ela é bem premium, né? Enfim, e o melhor de tudo é que esse teclado, galera, esse switch, ele é exatamente igual, as entradas são exatamente iguais a o switch da Altemo, tá? São exatamente iguais, então não vou precisar ficar fazendo nenhum tipo de raspagem, tá? O que eu vou fazer? Eu já marquei aqui as teclas que eu mais uso, então eu vou tirar essas teclas, elas só vêm 40 peças aqui, tá? Então eu vou tirar 40 peças do meu teclado, as peças que eu mais uso, vou fazer a substituição e já vou também testar com vocês, tá? Para saber se realmente funcionou. Claro que exige um tempo maior para eu realmente ver se tá legal, tal, mas só de fazer um teste rápido aqui eu já vou meio que ter uma noção se realmente funcionou, tá? O feedback da galera que comprou esse equipamento, né, comprou esse switch, são muito bons. Então eu estou bem confiante que vai funcionar para mim também. Beleza? Bora lá. Então, galera, terminei aqui de montar de colocar os switches da Aco. Eu passei a informação errada, eu falei que eram uns 40 switches, mas não, são 45 switches, tá? Então sobraram aqui 4, 5, 6 switches de reserva. No início é meio chatinho de colocar, porque você tem que ter um cuidado especial para não entortar os pinos,
Ó, ele é exatamente igual ao pino do Otemo, né? Otemo Blue, Brown. Ó, se você prestar bem atenção, ele tem alguns, deixa eu ver se consegue focar. Não sei se vai conseguir focar, mas ó, a gente tem dois pinos, né? E o switch da Aku é exatamente igual ao switch da Otemo, né? Ele tem esses dois pinos. Deixa eu pegar um deles aqui pra gente ver. Ó, exatamente igual os pinos, né? Quantidade de pinos. Só queria que focasse, né, velho? Mas não tá focando. Acredito que dá pra gente perceber, né, galera? E é isso. No início, até você pegar o jeito de colocar, é meio chatinho, porque você tem que ter muito cuidado para que ele não entorte esses pinos, tá? Na hora do encaixe aqui na placa. Mas beleza, agora já tá tudo encaixado. Eu vou colocar mais uma vez as teclas, né? Estão tudo aqui espalhadas. Ó. Colocar as teclas e dar uma usada aqui para ver se realmente vai amenizar esse problema dos switches Otemo Blue, tá? Otemo Brown, só quero falar Otemo Blue. E com relação aqui ao toque, né? Achei bem legal também, né? A resposta. Não é tão alto o barulho, mas vamos ver, né? Vamos ver com o uso. Achei bacana nesse primeiro momento. Também aproveitei para dar uma limpada aqui, né? Que tava bem sujo. Ainda tá sujo, na verdade, mas deu para tirar esse grosso que tava aqui entre as teclas, beleza? Agora eu vou colocar as teclas para a gente fazer os primeiros testes. Bora lá. Então é isso, galera. Terminei aqui, deu uma canseira, mas eu terminei aqui a troca dos switches. Já fiz aqui alguns testes rápidos. Realmente agora não estou percebendo duplo clique nas teclas, tá? Por enquanto está normal, o teclado está funcionando da forma que eu espero que funcione, né? Se vocês estiverem passando por isso, recomendo, tá? Esse produto aqui da Aku, os switches, tem várias cores, tá, galera? Eu trouxe esse aqui porque, enfim, pelo que eu andei lendo, se assemelha mais com o switch brown que eu estava acostumado, né? Mas tem outras cores, eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo, caso você queira comprar, tá? A mesma loja, o mesmo vendedor que eu comprei. Chegou bem rápido, é bem segura a compra, tá? Recomendo pra caramba. E agora é usar e torcer para que demore muito a dar problema, tá? Lembrando, uma dica que eu dou também é você tirar uma foto antes de mexer no teclado. Você tira uma foto, tá? Para que você lembre a posição de cada tecla. Então você tira uma foto para você não se perder depois. E tenha paciência na hora de colocar os switches, tá? Na hora de colocar os switches você tem que ter muita paciência, porque se entortar alguma pecinha, se entortar algum daqueles pinos, ele não vai funcionar e pode trazer um prejuízo em todo o teclado. O teclado ele reconhece que tem alguma
alguma tecla ali não está funcionando corretamente, ele fica meio que bugado, tá? Mas, ó, não sei se vocês vão conseguir ver. Agora eu estou conseguindo fazer uns testes, né? Já fiz uma navegação aqui rápida também. Dá pra ver mais ou menos como é que tá, né? Eu troquei, lembrando que eu não troquei todas as teclas, eu troquei só as teclas que eu mais uso, né? Que são as teclas de número, de letras, quer dizer. O que mais? O Enter. Não, o Enter eu não troquei. Troquei essas teclas aqui, Shift, Ctrl, tecla do Windows. Se você for ver ali no Mint, né, no Linux ele está funcionando. E tecla de espaço também, Backspace. Enfim, troquei todas as teclas que eu mais costumo utilizar aqui no dia a dia. E agora é torcer para que ele não volte mais a dar problema. E se voltar a dar problema, que demore bastante, né? Mas eu acredito que não. Acredito que esse switch agora vai ter uma longa duração aí, uma boa durabilidade. Beleza, alright. Então é isso o vídeo, espero que vocês tenham curtido essa dica. É uma dica que não é para todo mundo, né? Apenas para aquelas pessoas que usam teclado mecânico e que tem um problema parecido com esse aqui meu, né? O problema de usar um switch como o Otemo. E é um switch bom, tá, galera? Mas que realmente nos fóruns aí espalhados pela internet a gente percebe que tem uma durabilidade bem ruim, tá? Mas aí varia de caso para caso. O meu durou aí cerca de 1 ano para poder dar esses problemas aí de falha ao teclar, ou até mesmo de você escrever 2 vezes a mesma palavra, enfim, a mesma letra, beleza? Por exemplo, você vai dar o Ctrl C, quando vai dar o Ctrl V, você tecla apenas uma vez, né, o Ctrl V, e ele cola 2 vezes no destino, né? Enfim, são alguns exemplos de coisas que eu pude perceber aqui no meu dia a dia usando o teclado. Alright? Então, tá aí a dica. As minhas primeiras impressões aqui são muito positivas com relação ao material aqui da Acco, ao switch da Acco. E, como eu falei, espero que dure bastante aí, que realmente tenha resolvido o meu problema. Beleza? Então é isso, se inscreve no canal, galera. E a gente se vê no próximo vídeo, numa próxima dica aí, beleza? Tamo junto.